Salve, rapaziada! Vamos em busca de um draft incrível. Assim, eu espero, já deixa o seu like. Olha só, temos Mbappé, tartaruga ninja na polêmica. Fica ou não fica no PSG? Eu não vou pegar ele, porque essa cartinha dele é muito normal. Ele tem outras cartinhas bem melhores. Eu vou pegar, eu acho, que o Mané. Deixamos o Mané aqui e vamos ver se a gente consegue um time bom. Quero um time diferenciado. O início não é tão animador, é verdade. Vou dar uma chance pro Werner, hein? Uma cartinha que não aparece muito, não. E na ponta direita? É, esse início aqui realmente tá muito triste. No Sarabia. Começamos daquele jeito, né? Daquele jeito bem ruim. Nenhuma cartinha encantadora de início. Mas agora a gente tem um meio campo ofensivo aqui um pouquinho melhor. Também não é aquelas coisas. Vou pegar o Joe Cole, tá? Um Heroes Titan. De meio campo central, Verratti. Já começou a me dar uma alegria agora. O outro meio campo central, já caímos na realidade de novo. E vamos chorar junto aqui, abraçado, porque foi tenso. Tio Ameni. Então, uma zaga boa é um pilar de um bom time. Então nesta, Icon Tot já aparece aqui. E agora o parceiro dele vai ser alguém cabuloso também. Tá aí, coisa linda. Tomori. Eu não testei essa cartinha dele ainda. Momentos dos Tots. Maravilhosa. Tem um ritmo, uma defesa e um físico assustador. Dedicação alta. E ainda não tem nenhuma característica. Mas não importa, é um baita jogador. Lateral direito. O que que Donnie vai mandar? Trippier. Ok. É isso. E lateral esquerdo, Davis. Nunca te pedi nada, hein. Zinchenko tá bom também, Zinchenko tá bom também. Cara, a gente tá com uma, ó, falei, na defesa boa, um pilar forte aí pra um time bom. Então a gente tem já uma defesa boa e o goleiro aqui mais ou menos, vamos pegar. Não o Kobel, porque sempre aparece o Tots dele e o Tots dele é bem bacana. Eu vou pegar esse goleiro carequinha, porque sempre tem que ter um careca no time. Ok, precisamos melhorar o nosso ataque, com certeza o nosso ataque e a nossa meiuca ali com um jogador pelo menos. E claro, se aparecesse um goleiro melhor, eu escolheria. Vou pegar o Alex Remiro. Não foi a das melhores, mas o goleiro tá ok. Mais um zagueiro bom, hein? Mais um zagueiro bom, eu já tô fechado na zaga. A zaga e lateral eu tô fechado. Só se aparecer alguma coisa tipo fora... Tipo Van Dijk, Tot. Tomori. Infelizmente, cara. Infelizmente. Mas essa zaga aqui tá fechadíssima, né? 96 e 94. E seguimos agora, eu preciso de um meio campo central. O Marcos Llorente é uma boa opção. E aí o Tchouaméni vai comer um banco. Cara, é um ataque forte. A gente vai ter um time, ó, lindo na mão. Mas lindo. Interessante aqui. Tem o Gabri Veiga, já fez história aqui no canal. É um jogador bem interessante. Poderia encaixar ele ali? Poderia. Mas eu vou de Mané. E aí, ó, posso usar lá no lugar do Sané também. É mais rápido um pouquinho. Ele não é ponta igual o Mané que tá improvisado. Enfim, complicado, né? Complicado. Ou eu vou de meio campo central. Não, vou pegar mais uma opção no ataque agora. Ponta direita. Bora. Não foi o caso. Gomes. Donnie, ponta direita, por favor. Poxa, Donnie tá quebrando a gente, manos. Donnie, ponta direita! Ponta direita! Meu Deus do céu! O draft morreu. Donnie, ponta direita. Tem que vir alguma coisa boa, não é possível. Chega de lateral! Chega de lateral! Grimaldo! E eu tenho aqui até o Ibra pra usar se eu quiser lá na frente. Tem uma cartinha interessante do Ibra, né? Mano, pior que o Grimaldo tá com uma carta sensacional. Vou pegar o Ibra pra melhorar nosso ataque. Eu preciso de pontas! Ai, não, chega. Olha esse Tots Ultimate, que maravilhoso. Vai jogar na ponta? Cara, vou botar ele na ponta. Tem o Benzema também. Pegar o Nkunku aqui. Tá, mano. Poxa vida, velho. Deixa eu pegar o Nkunku. Ele é um pouco mais rápido. Não é possível que não vai vir um ponta decente nesse time. Agora, Donnie, um ponta. Simplesmente o draft dos laterais esquerdo. Um draft incrível, mas eu não gostei do ataque. Eu vou ter que montar um time novo só se eu fizer isso aqui, mano. Eu não sei se eu... Mano, é um time incrível, velho. Mas, mano, eu queria umas cartinhas épicas no ataque. Um ataque aqui pra meter gol pra caramba. Triste. Eu vou montar outro. Dói, mas eu vou montar outro. Vamos confiar que o segundo time vai dar bom. E olha aí como já começa nervoso com o Zidane. Bom, o início parece mais animador. Bem mais animador. Lacazette, Tots. É isso, agora vem o Neymar Tots aqui e a gente vai ficar felizão. Ronaldinho Gaúcho, tá bom. O Neymar veio na versão normal. Bem mais animador, foi o que eu falei pra vocês. A ponta direita não foi aquela coisa. Eu tô pensando aqui pegar o melhor possível, que é o Bale. E depois a gente tenta tirar outro jogador aqui. Tentar, né? Porque no outro draft que a gente acabou de montar, não veio um ponta direita decente. E o Touré vai comandar essa volância aqui pra gente. Outro meio campo central, De Bruyne e Tots. Cara, se viesse o De Bruyne Tots ia ser lindo, tá ligado? Porque a gente tem o Zidane já, Icon ali. De Bruyne, dois meio campo assim, extraordinário. Não vou pegar o Benzemazinho aqui, porque ele tá vindo na outra versão dele, Tots. Goretzka tem outra cartinha melhor, eu vou pegar o Cancelo.
E vamos de zaga. Não sei se a nossa zaga vai ser tão boa quanto a do time passado, que foi monstruosa, né? Já temos o Vidic aqui, que é bom, tá? E o Tomori, poderia vir ele de novo, né? Mano, se viesse, eu ia ficar muito feliz. Já baixou o nível da zaga, né? Vou pegar o Kerrer aqui. Lateral direito. Quem vem? Boa! Pelo menos na lateral a gente tá fechado, de Lourenço. E na esquerda... Boa, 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 boa. Grimaldinho, coisa linda. E agora um goleiro bom e pronto, Donei. Pronto, goleiro bom, goleiro bom. De novo a gente se deu mal no gol, tio Michael. Beleza. Ó, já gostei mais do que o time passado, principalmente no ataque. Tudo bem que a gente tem que tirar o Bale daqui, mas é um ataque muito mais chamativo, muito, me dá mais vontade de jogar. E vamos lá, boa. Fechamos com um goleiro bom, Ramsdale. Teve momentos ruins aqui, mas vou dar uma moral pra ele. Eu preciso de um zagueiro apelão. Se eu conseguir um zagueiro apelão... Vai ser ele, tem um Hakimi aqui, mas vai ser o Lúcio. E aí a gente fecha lindamente. O Lúcio, mano, ó. Cara, é uma carta extraordinária. Deixa eu ver a característica dele. Força no cabeceio e bate forte, é isso? Bate faltas com força. Então interessante essa zaga aqui. Agora é cuidar do ataque. Novamente, vamos precisar de um meio campo central no lugar do Cancelo e um ponta direita. Principalmente o ponta direita. O Cancelo até vai, tá ligado? O Cancelo até vai. Tá vendo? Tá vendo? Neymarzinho, mano. A sorte que eu montei outro draft. Numa dessa, o Neymar vai jogar na ponta direita, tá? Numa dessa, o Neymar vai jogar na ponta direita e não tô nem aí. Vambora. Ainda temos Eusébio, que é interessante. Eusébiozinho. Joga só no ataque, mas tudo bem. Vamos ver se a gente consegue um meio campo central aqui melhor que o Cancelo. É, aqui foi só pra fazer de conta mesmo. Vamos, agora. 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 Agora, Doni. Também não. Também não. Peguei esse cara aqui. Bora, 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 meio campo central. Salah. Já, ó, elevamos ainda mais a nossa ponta direita. Coisa linda. Cara, é um meio campo central, gente. Eu acho que eu não vou conseguir o meio campo central, mas o Cancelo tá ok. Não é ruim, não. Tá? Aquela cartinha do Cancelo é boa. Mas, ó, só pra vocês verem como essa finaleira aqui tá vindo bem ruim. Mandou um Tadic. É interessante? É, não vai ser utilizado, né? Vou escolher ele, mas não tem necessidade desse Tadic aqui. Poderia ser outra carta. Mais um ponta direita, Kudus. Que isso? Tá. Eu reclamei tanto de ponta direita, agora a gente tem três opções. O Bale, o Kudus e o Salah. A cartinha do Salah é muito boa e me dá mais entrosamento. Eu acho que vou deixar o Salah, mas esse Kudus é mais rápido, né? Seria mais interessante ter ele lá. Enfim, vai ficar no banco. A gente tem o Neymar no banco, que ele vai entrar em algum momento. Posso até meter o louco e usar o Neymar aqui de ponta e botar o Ronaldinho de meio campo central se eu quiser algo muito ofensivo. Vamos de treinador. Vou pegar o Eder Sarabia, sorrisão ali, bonito. E aí temos nosso resumão do draft. Neymar, Zidane, de Lourenço, Ronaldinho Gaúcho, tá? Vamos ver o que vai rolar nisso aqui. Vamos ver nosso adversário. Olha, o Forlanzinho da hora, hein? Famoso de Nolá lá também. A parte tática vai ser importante hoje. Quero ver quem vai ter a proposta mais ofensiva para essa. O cara vai vindo aqui. Não, né? Tomar um golzinho assim não, né? Ele botou o Bellingham. Movimentação no banco de reserva. Oxi, olha o passe errado que eu dei, mano. Foi jogada do time. Zidane. Ah, que defesa, mano. Quem vai? Lúcio. Ai, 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 mano. Que isso, Lacazette. Zidane. Boa tabela. Nossa, chute horrível. O goleiro ainda rebateu. Escanteio. Lacazette, vai tentar. Ai, mano, de novo um rebotezinho que a gente não aproveitou. Boa. Ai, de novo errando. Lance básico. Forlan Vidic ficou pra trás. Nossa, impossível que ele acertou esse chute, mano. Impossível. Na moral, impossível. Como é que acertou esse chute? Rapaz do céu, ele deu uma levantadinha e olha isso. O Ramsdale. Eu já não gosto do Ramsdale e o Tots. Dava pra ter pego agora. Deu pra ver, né? Bernardo Silva bota na frente. Estamos dando mole. Estamos dando mole aqui. O cara vai criando chances impressionantes. Olha isso, mano. Lacazette. Agora sim. Empatamos. Boa bola do Ronaldinho, mano. Lacazette de novo. Nossa, como que pegou, mano. Lá atrás. Caramba, mano. Bate o rebate, sobrou pra ele. Boa bola. Vamos, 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 vamos. 2-1. Zidane, monstro, Lacazette também. Boa bola no Zidane. Zidane. Não.
Não, Zidane, não podia perder, mano. Zidane! Toma, toma, filhão. Virada linda. Zidane agora brincou, né? Ou errou? Pois é. Vamos pro segundo jogo. E é o seguinte, como a gente já ganhou o primeiro jogo, vamos fazer uma doideirinha aqui, hein? Ó, Cancelo, que jogou bem o primeiro jogo, vai sair. Vou botar o Ronaldinho Gaúcho e vamos de Neymar. Pra ver o que rola aqui com o Ney, Ronaldinho Gaúcho e Zidane. Bola rolando. Eita, o cara já veio agressivo ali, roubou, bobeou, o Lacazette tenta. Meu pai amado. E a bola, que bolão. Toma, sai com o goleiro, toma. 1-0. Que bola do Zidane pro Salah. Boa bola. É o Ney. Boa bola. Lacazette. Que isso, Lacazette. Golaço, mano. Entortou 2-0. Ronaldinho. Perigou. Aqui. Ô, Ronaldinho. Recebe Salah. Zidane. Lacazette. 3-0 em 9 minutos. Nem eu tô acreditando nisso. Cara, o cara correu, mano. Mas eu entendo também, né? Tomar 3 U assim de cara é pra desistir. Mas vamos pra mais um jogo então, manos. O Vini Júnior ali vai me causar problema. Ele tem aquele Van der Sar aqui, mano. Van der Sar é embaçado no FIFA. Pega tudo. Esse é Vini Júnior. Aí é o perigo. Boa. Recebe Salah. Boa tabela do Salah. Recebe Lacazette. Boa bola do Lacazette. Cancelo. Nossa senhora, o que foi isso, mano? Grimaldo. Ai, cara, não pode perder, mano. Boa bola. Boa jogada do Lacazette. Ai, Salah, mano, deu uma perdidinha ali na passada. Lacazette. Pênalti, né? O juiz não deu pênalti, não. Tá procurando espaço. Ronaldinho tentou, não deu. Estão perdendo muito gol. E aí é o perigo, ó, tá vendo? E aí é o perigo, ó. Ramsdale pegou. Mas quem não faz, toma, mano. Tem que tomar cuidado. Rapaz do céu, que defesa, mano. Que doideira. Ramsdale demorou. Demorou não, foi bem. Avança bem, ganha campo. Lacazette. Travado pelo King. Foi bem o King agora. Boa jogada. Recebe Salah. Salah. Bola no Yaya Touré. Ronaldinho. Ai, era bater com a perna boa, né, Ronaldinho? Vai lá, Lacazette, tenta. Ninguém ali pra dar um empurrãozinho. Agora é ver quem. Só fazer pra passar. Tomamos. 1-0. Golzinho do Werner ainda, 84. Aí dói, né? Mas vamos que tem jogo, a gente tá jogando melhor, inclusive. Chamamos Neymar, hein? Vamos ver se a gente consegue aí alguma coisa a mais. Faz o gol. Ah, mano! A gente não vai conseguir marcar gol nesse time hoje, velho. A gente tá jogando melhor a partida inteira. Faz o gol. Mano do céu, velho! O do Ney. Quero ver pra empatar! Neymar, cara, vai tomar banho. Ele botou uma parede ali, mano. Os jogadores automaticamente fecham tudo. Vamos tomar mais um no finalzinho. Botei o time todo na frente. Perdeu ainda. Mas olha o tempo, não vai dar tempo de mais nada pra gente. Cara, que jogo triste, porque, mano, a gente jogou melhor a partida toda. Mas não teve jeito de fazer esse bendito gol. O goleiro dele pegou. A zaga dele sempre tava na frente na hora do chute. Impressionante. Impressionante. Eliminados por um gol do Werner. 84. Triste. Mas, cara, o FIFA não cooperou com a gente aqui. O cara puxou muito pro lado dele. A gente tinha Ronaldinho, Neymar Todds e o Zidane. Mesmo assim, não conseguimos quebrar essa defesa dele aí. Absurda. Quando vem o Van der Sar, já me treme todo. Porque, mano, o Van der Sar é muito apelão. E a zaga dele aqui tava demais, né? Fazendo autoblock o tempo todo. Enfim, rapaziada, tamo junto e até o próximo vídeo.